Olá e bem-vindo ao canal Cuponzeiros. Quando se trata de projetos profissionais de sonorização ou desejo de qualidade de áudio em casa, um som ambiente eficaz é crucial. Esse sistema engloba amplificador de som ambiente, receiver e caixa de som. Porém, a variedade de amplificadores no mercado pode ser desafiadora na hora da sua escolha. Então, criamos esse vídeo para lhe auxiliar e vamos mostrar os melhores amplificadores de som de ambiente. Em primeiro lugar, temos o Lilong LE705. O mini módulo amplificador LE705 foi desenvolvido para aprimorar a qualidade sonora de suas celebrações em ambiente, sendo perfeito para o uso em casa, sítio, chácara, carro e outros lugares. Adicione diversão às suas festas de karaokê com duas entradas de microfone. Ele é potente e possui qualidade de som e controles de graves e agudos. A sintonia fina do rádio FM e o design slim compacto tornam versátil. Ele é compatível com mini receivers devido às suas duas entradas auxiliares. Ele suporta microSD, USB e Bluetooth e tem 4 ohms de impedância nominal e 2 canais. Os prós desse produto são potência e qualidade sonora, opção de karaokê e conexão versátil. Os contras são cabo de força não compatível com 220 volts, pode não ser adequado para ambientes maiores e não possui detalhes sobre a equalização. Você encontra este modelo a partir de R$ 260. Viu que preço incrível? Mas você sabia que pode economizar ainda mais em suas compras? Vou te contar como é possível. Na descrição desse vídeo e nos comentários fixados, existem links que levam direto para os cupons disponíveis do Cuponzeiros. Lá você ganha ainda mais desconto. Acesse antes de realizar suas compras. Em segundo lugar, temos o NCA AB100. Este amplificador é uma escolha ideal para sonorizar espaços pequenos, como salas de aula, consultórios ou salas de reunião. Ele tem potência de 100 watts e o modelo é bivolt. Apresenta uma entrada para microfone P10 e outro destaque é a garantia de 12 meses do produto. Ele possui equalização de 3 bandas, Low, Mid e IG, proporcionando controle sobre a qualidade de som. Sua conexão é via Bluetooth, entrada USB ou saída REC ou RCA. Os prós desse produto são potência de 100 watts, equalização ajustável e recurso de conectividade como Bluetooth e USB. Os contras do produto são: potência pode ser limitada para ambientes maiores, faltam detalhes sobre opções de entradas, pode não ser adequado para eventos com necessidade de alta potência. Você encontra a NCA AB100 a partir de R$ 770. Gostou dessa opção? Então, por favor, conte nos comentários o que você está achando do nosso conteúdo. E se já usou algum produto da nossa lista, comente como foi a sua experiência. Essa nossa lista é um resumo de um artigo completo que você encontra no Cuponzeiros. O link está na descrição desse vídeo. Em terceiro lugar, temos o Fortissimo SA5. Este amplificador de som ambiente é uma excelente opção para ambientes de médio e pequeno porte, como escritórios, mercados e restaurantes. A sua potência é de 60 watts e o destaque deste módulo é a funcionalidade de amplificador e setorizador integrados, combinando 2 equipamentos em um só. Apesar das limitadas opções de conexão, ele tem 2 entradas auxiliares P2 e RCA, e a entrada para microfone P10. O Fortissimo SA5 oferece recursos como Bluetooth e rádio FM. Os prós desse produto são 4 canais, amplificador e setorizador integrado, conexão Bluetooth e rádio FM, e os contras são opção limitada de conexões, potência insuficiente para ambientes maiores e a potência de apenas 60 watts. Você encontra o Fortissimo SA5 a partir de R$ 619. Gostou do vídeo? Então compartilhe com aquela pessoa que está precisando ver sobre isso. E não esqueça de curtir e seguir nosso canal. Isso nos ajuda a continuar ajudando você a fazer compras mais econômicas. Falando nisso, você conhece o programa exclusivo do Cuponzeiros de cashback? Todos podem participar e faturar com suas compras. Para isso, acesse cuponzeiros.com, clique no canto superior direito e faça o seu cadastro usando o seu e-mail ou conta do Facebook. Após isso, no menu principal, clique em Cashback.
Escolha a loja que você irá realizar a sua compra e pronto. Após comprar, você irá receber o seu cashback. Obrigado por assistir e até a próxima!